O sistema de auxílio ao estacionamento detecta obstáculos à frente, atrás e ao lado do veículo durante manobras de estacionamento. Este sistema emite avisos sonoros cuja frequência aumenta à medida que o objeto se aproxima, transformando-se num sinal sonoro constante quando o obstáculo se encontra a uma distância de 20 ou 30 centímetros do veículo. A imagem no ecrã complementa os avisos sonoros e permite visualizar a zona em torno do veículo. Este sistema é ativado a partir do ecrã multifunção.